Uma mulher de pele morena está fazendo magia negra contra você. E vou revelar a primeira letra do nome dela neste vídeo. Ela é alguém muito próxima que aparenta ser sua colega. No entanto, ela também sente muita inveja e deseja ver você abaixo dela. Mas vou revelar seu rosto e como você pode se livrar dessa energia. A partir de agora, peço que você se conecte comigo para que isso tenha efeito. Clique no ícone vermelho sobre a minha foto e curta este vídeo para estabelecermos essa conexão. Ela está cheia de inveja, porque você tem um coração bondoso, algo que ela não possui. Ela deseja ver você mal porque reconhece a sua aura iluminada. Para quebrar essa magia negra, por favor, compartilhe seus pensamentos aqui, agradeça ao universo e coloque esse nome para você poder se livrar da magia negra dessa mulher. Marque este vídeo como favorito para mostrar o seu desejo de se livrar de qualquer magia negra em seu caminho e viver de acordo com a vontade do universo. Quando você clicar no ícone de compartilhamento verde, a segunda pessoa que aparecer terá a mesma inicial do nome da mulher que está fazendo magia negra. Você acredita no poder justo do universo? Então deixe seu amém.